De fato, a sessão do Congresso Nacional que nós terminamos agora, houve vetos que tinham a pretensão do governo serem mantidos e que acabaram sendo derrubados. É natural, porque quando há o veto por parte do presidente da República, o governo tem até a obrigação de defender a manutenção desse veto e normalmente a oposição defende a derrubada. Nesse caso, alguns vetos por acordo foram mantidos, outros vetos por acordo foram derrubados, e os que foram a voto, de fato, houve uma tendência maior pela derrubada e não pela manutenção. Isso naturalmente demonstra uma força considerável da oposição no âmbito do Congresso Nacional, e o nosso papel como presidente é buscar garantir espaços políticos, espaços de fala, de iniciativas, tanto da situação quanto da oposição. Eu disse agora há pouco no plenário do Congresso que o meu papel na condução do Congresso Nacional deve ser sempre o de garantir esse equilíbrio. Isso é a coisa mais democrática que se pode exigir de um presidente do Congresso Nacional, que vença quem tem a maioria em relação àquele tema. Nessa sessão do Congresso Nacional, acabou que a oposição agarrou mais maioria, né? Uma maioria maior em relação a determinados temas, e acabou saindo vitoriosa nessas discussões. Mas a cada sessão tem uma realidade, a cada tema há uma realidade. Isso não necessariamente demonstra um enfraquecimento do governo. O que pode haver é um enfraquecimento da tese debatida sobre aquele veto. Eventualmente, o veto entra na discussão com uma preferência da sociedade, da opinião pública, às vezes até da própria imprensa, em relação à sua derrubada ou à sua manutenção. Mas não se pode medir, de fato, a força do governo, ou a não força do governo, a fraqueza de um governo, com base em votações que sejam pontuais, né? É o todo que tem que ser analisado. Eu não vejo nada de anormal no que aconteceu nessa sessão do Congresso Nacional, mas é muito importante, tanto quanto a oposição pudesse organizar, isso é muito importante para a democracia, que o governo também se organize com a melhor forma possível com a sua base de apoio na Câmara dos Deputados e no Senado Federal.